Bom dia, bom dia, meu povo. E aí, como é que vocês estão? Todo mundo bem por aí? Eu espero que sim. Gente, tô aqui lavando roupa. Bom, o tanque aqui tá cheio. Só porque com detalhe. Tô sem que boa. E esse tanquinho limpa nada, sabe? Ó, ele... A marca boa, só porque ele não limpa. Eu não sei se é porque é roupa de roça. Que na roça as roupas é mais encardida, né? Você lida muito com a terra. Então, principalmente a roupa do meu esposo, né? É bem, bem, como se diz, aquele suor impregnado mesmo. Lá na cidade, quando eu lavo as roupas da minha mãe, fica tão limpinha, tanquinho, limpa tudo. Mas esse aqui, eu não sei se é porque é roça, mas porque não limpa. E eu tô sem que boa também, gente, pra colocar as roupas brancas de molho. Aí eu vou ver o que que eu vou fazer pra clarear elas, ver se eu coloco algumas coisinhas, um produtinho assim caseiro, pra ver se eu consigo clarear. Vou mostrar aqui pra vocês. Essas daqui, gente, são as roupas brancas que não limpa. Ó, vou mostrar pra vocês. Isso aqui eu bati bem batido no tanquinho, foi a primeira peça ainda. Olha pra vocês verem. O amarelão que tá pra cá, ó. Não sei se no celular vai dar pra pegar direitinho. Mas aqui tá aquela mancha de gordura, de... Sabe? Tipo assim, eu tô lidando com a terra, às vezes eu lavo a mão, enxugo a mão na brusa. E aqui as camisetas de uniforme, né? Que tem que tá limpinha, né, gente? Pra ir pra escola. Então tá bem amarela e tem muita mancha de sujeira nelas também. Aí vou ver o que que eu faço aqui pra deixar as mais limpinhas. Pelo menos mais ou menos. Essa daqui é porque solta tinta, colocar separada. Aqui tá misturada assim, porque branca com preta e colorida... É porque eu coloquei tudo na máquina, sabe? Na máquina não tem jogo, não. Eu jogo tudo. Só porque o que acontece? A máquina estragou, né? Ela já tava com probleminha. E agora ela não deu mais nada mesmo. Não ligava, não ligava. Ontem, de tanto apertar esse negocinho aqui, ele quebrou. Tanto nós apertar, sabe? Pra ver se ligava, botava na tomada, tirava. Nós fez de tudo, gente. Mas meu esposo ainda não desistiu, sabe? Ele disse que vai abrir, vai ver o que que ele consegue fazer... Mas, pra não deixar, tipo, essas daqui tava tudo de molho dentro da máquina, né? Aí eu tirei, bati no tanquinho pra acabar de lavar. Agora vou enxaguar, pôr no arame. Tem essas daqui, tem essas cobertas aqui que tá suja. Tem mais roupa aqui dentro. Tem essas mantas, tem tapete, tem peça íntima, tem os calçadinhos ali que eu vou lavar também. Tem muita roupa. Aí, como esse tanque aqui, ele é só de uma torneira, né? E uma boca só, aí eu encho esse tambor aqui, ó, com água, pego a água dali da mangueira, encho aqui e vou passando assim, sabe? Aqui no tanque, jogo pra cá, daqui jogo pra lá, e aí vai dando certo. You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you, I'm so alone. I met you in the I'm
I'm just staring at my walls and talking to myself. Now and then I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer when you left, it was cold. Said we loved one another. Gente, ó, coloquei esse tanto aqui, ó, já pra cá. Aqui eu coloquei nessas cadeiras aqui, eu coloquei os tapetes, que aqui pega um sol um tempo bom. Era pouquinho tapete, então eu estendi esse aqui mesmo, ó. Choveu essa noite, então a terrinha tá assim, molhadinha, fresquinha, tá tão gostoso. Aqui nesse balde eu coloquei as brancas de molho. Falar pra vocês a mistura que eu fiz. Coloquei água oxigenada, o vidrinho tá até aqui, ó. Água oxigenada, tinha um restinho de pó royal. Ele dá o mesmo efeito do bicarbonato. E vinagre de álcool, sabão líquido, um pouquinho de sal, misturei e deixei lá. Ó. Vamos ver se vai funcionar. Aqui eu enchi de água, tô lavando agora as cobertas, só falta essa. Duas aqui, tô batendo bem porque ela está bem suja. E agora eu vou esfregar os calçados, que é pouquinho. O Carlos falou pra mim que poderia deixar que lavava, né, na hora que chegasse, mas eu vou lavar. É pouquinho, gente. Rapidinho lava. Gente, agora eu vou fazer almoço e lavar vasilha e ajeitar a casa. São 11 horas da manhã. Agora que eu terminei a roupa, peguei 7, terminei agora. Como que atrasa a gente bater roupa no tanquinho, né? Meu Deus do céu. Mas eu não vou deixar acumular mais do jeito que tava, não, gente. Eu tava confiando na Magda, porque, assim, ela ainda tava batendo, né? E eu só torcia mesmo, punha no varal. Mas aí agora... Mas quem sabe bom consegue arrumar também, né? Tudo é possível. Então, vou aqui agora fazer meu almocinho, lavar minhas vasilhas, organizar a casa. Acabei de lavar as vasilhas, organizei tudo, ó, enchi as garrafinhas de água. Aqui eu também piquei um frango aqui pra fazer almoço. Fazer almoço aqui agora, soquei alho, alho e sal. Tá tudo organizadinho, gente, pra cá, ó. Passei pano também no chão. Ó, aqui pra fora, arrumei quarto também, dobrei um bocado de roupa. Aqui também eu passei um pano. E aqui eu joguei uma água pra dar uma refrescada. Ficou bom. Deu certo? Tomou alguma coisa aí na máquina? Não. Não? You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you, I'm so alone. I met you in the summer.
pegar aqui as duas tacinhas aqui. Eu fiz uma limonada também, gente, ó. Você quer agora? Limonada? Oi. Pegar um limãozinho aqui também. Eu gosto de... de comer, gente, com limãozinho assim, ó. No meio do frango, assim, quando eu faço ele fritinho. Aí eu gosto de espremer, assim, um pouquinho de caldo. Amo, gente. Mô, cafezinho. Deu fome? Deu, né? Aqui, ó. Café vai esfriar, aí se eu vou terminar algum pedaço. Café no copo. Foi. Coloquei no copo pra te deixar servido já. Experimentar um biscoitinho que eu fiz aqui também. Ele ficou 100%, não, mas tá bom. Calor. Fazendo calor, não tá? Segura o pratinho, senta no cabinho da enxada aí. Eu pus muito café, que aí não divide. Segura. Gente, estamos indo no aniversário ali, aqui na casa da minha vizinha aqui. Aí eu vesti esse vestidinho aqui, ó, de manga comprida, porque tá fazendo frio. Aí tem tipo um cintinho aqui, ó, eu acho tão engraçadinho. Ó, aqui tem um bolso. E soltei o cabelo, né, coisa rara. A maioria do tempo é só trabalhando, né, gente. Divirto muito pouco na minha vida. Mas aí, ó, soltei o cabelo. Ó, meu cabelo tá grande, ó, tá vendo? Batendo no meio da cacunda já. E é isso. Tipo assim, gente, calçando aqui minha sandália. Tipo assim, eu nem sabia desse aniversário. É, o rapaz que veio aqui, né, convidar nós. Agora sim, ó, do nada, pra nós ir, né? Aí eu nem comprei presente, mas aí depois eu vou comprar e vou levar lá uma lembrancinha, que é o aniversário de uma criança, né? E aí eu sou muito tímida, vou ficar gravando assim perto dos outros. Mas eu vou ver o que eu consigo compartilhar de lá com vocês, tá bom? Bora! Bora. Então levanta aí, te mostrar seus looks. Aí, gente, ó. Garotão tá todo arrumado. Carlos, você não vai, não? O Carlos vai ficar aí assistindo televisão, gente. Nós vai pegar o carro. O Mor foi pegar o carro e nós vai lá pra frentinha da estrada esperar ele pra ir. Always, and I dream of a
Salada de repolho com maionese. Puxa, colocou muito. Olha, vou experimentar agora. É, gente, já tô aqui, ó, na casa da, da minha vizinha linda, maravilhosa. Tá maravilhosa. Cozinheira. De mão cheia, viu? Aprovadíssima. É minha vizinha também, ó, mas nunca fui na casa dela. Olá, pessoal. Ela já veio na minha. Mas eu ainda não fui na dela, não, né? É. Espero a visita dela tomar um cafezinho. Gente, muito bom, uma delícia, viu? Gente, olha aqui, ó, que delícia. O cheiro tá indo lá na casa dos vizinhos, hein? Maravilhoso. Vai fazer galinhada, é? É isso. É? Olha. Cheirando. Essa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, essa data querida. Te abençoe e te dê santidade, muitos anos de vida, muitas felicidades. É big. É hora. Alice, Alice, Sério? Bonitinho dele é com o dedinho. Olha lá. Gracinha. Olha o bolinho, que beleza. Lindo. Gente, chegamos em casa, graças a Deus, foi ótima festinha por lá. Agora, vou trocar de roupa aqui pra dormir, né? Já tá tarde. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo pra vocês tudinho e tchau. Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.